time. I'm just a fool, a fool in love with you. Earth angel, the one I adore, love you forever and evermore. I'm just a fool in love with you. I fell for you and I knew the vision of your love, loveliness. I hoped and I pray that someday I'll be the vision of your happiness. Oh, oh, earth angel, earth angel. Olá pessoal, aqui é o Dias Duran, um prazer todo especial. Nessa campanha que nós estamos fazendo, é um sonho a gente realizar essa campanha junto com os contadores e contabilistas. E hoje eu estou aqui na JL Dias Contabilidade, na rua Melvin Jones, número 60, primeiro andar, confere? Então eu vou falar com esse moço também, muito joia, que é o Leandro. Leandro, tudo bem? Tudo bem, boa tarde para todos, boa tarde para você, Dias. Então, a família Contador, estamos mostrando que também temos coração, né? Sim. Não é só a mesa não, pessoal. Sim. Eu gostaria que você... eu falo que é dos contadores mais querido nosso. Tem muitos queridos, mas o Leandro é um jovem com a cabeça muito avançada, né? Eu gostaria que você falasse um pouquinho do Natal agora de 2009, né? Seus clientes, amigos, enfim, uma infinidade. Vamos lá, então, esse Natal que seja melhor de todos, né? Muita paz, saúde, sucesso para todos. E que seja um ano, né, um próximo ano também, está chegando no final do ano, um próximo ano novo e muito sucesso para todo mundo. Isso que eu desejo a todos, clientes, amigos também que acompanham a TV, a rádio. Estou à disposição também, qualquer dúvida, para conhecer o escritório, conhecer o Dias, né, Dias? A gente conhecer maior, conhecer mais aí. E agora nós vamos dar um alô para o nosso presidente da PEC, doutor Luciano. Doutor Luciano, vamos cobrar do senhor. Você vai vir fazer uma visita também aos contadores, né? Então, para vir tomar um cafezinho, não é isso? Exato. Então, nosso presidente, né, tem que estar junto aqui. E eu gostaria que você mandasse um alôzinho para o pessoal da PEC. Você também é um dos associados. Isso. Um alô para todos também. Doutor Luciano, especialmente, né? Estamos aí. Fazendo um convite, né? Esse convite, fazer uma visita para a gente aqui. Bater um papo, tomar um cafezinho, né? Colocar as conversas em dia, tanto na parte profissional, também como a economia da região, né? Que está indo bem, a cidade de Osasco está avançando muito, está crescendo muito. Então a gente precisa se unir mais. Né? É isso aí, o Dias Duran sempre fazendo um trabalho com os contadores e mandando um abração a todo o pessoal do CRC, do SESCOM, que a gente tem um monte de amigos, né? E desejando a todos os profissionais e a família Contador, né? Um feliz Natal e um próximo ano novo. É isso aí, fique ligadinho, hein? Uma foto aqui dos Dias. X.